atenção, direto pras vídeo cacetada. Tirar a tristeza dessa cara, serve que o tempo não para, o bom da vida é ser feliz. E viva de bem com seu coração, pra baixo não tem rumo não, pra alegria eu peço. Oferecimento da Claro, que tem o plano controle, é por chamada. Outra novidade da Claro pra galera. Ser feliz. E viva de bem com seu coração, pra baixo não tem rumo não. E olha aí, pro Guilherme Kefter.